Olá, boa noite você que está acompanhando a votação da comissão do impeachment aqui pela InfoMoney ao vivo. Agora a gente dá uma pausa na votação para fazer já um balanço geral de como ficam os dias seguintes, tanto na política como na economia. Então, o programa que a gente já tinha prometido. O Rafael Cortes, que ia participar da mesa redonda, ele já fez o ao vivo anteriormente. Aliás, o link já, da entrevista já está até nas últimas notícias do InfoMoney. Agora eu estou aqui com o ex-diretor do Banco Central, Alexandre Schwartzman, e com o cientista político da Pulso Público, Vitor Oliveira. A gente já vai fazer um balanço de como foi a votação e os próximos passos do governo, né? Agora que quase com essa. Não dá para falar que já foi derrotado, né? Mas tudo indica para que a gente tenha os 342 votos a favor, só se tiver alguma grande surpresa, mas tudo já caminha para isso. A gente vai falar um pouco. Do que deve acontecer daqui para frente e acompanhando em tempo real, agora nesse momento, a votação 236 a favor, 78 contra. Bom, primeiramente, Alexandre, Vitor, muito obrigado pela participação de vocês dois aqui. Eu queria começar já falando desses primeiros cenários, né? A gente está vendo o impeachment avançando. Quais os primeiros passos que a gente vai ter agora que o impeachment está passando pelos deputados, agora a gente vai ter pelos senadores? Como é que fica o ambiente político desse jeito? Bom, acho que a grande questão agora essa semana é saber como é que vai se comportar um governo que foi derrotado na Câmara. Ainda a Dilma Rousseff não será afastada, né? Uma vez que isso só vai acontecer a partir do momento em que o Senado aprovar por maioria simples ali aceitar essa denúncia feita pela Câmara, né, conforme o rito que foi definido pelo Supremo, né? A partir desse momento a Dilma Rousseff será afastada, mas nesse momento ainda não. Então vai ser um momento muito estranho da política brasileira essa semana, em função de quem em geral coordena os trabalhos, o processo legislativo, a tomada de decisão no sistema político brasileiro, que é o executivo e especialmente o chefe do executivo, no caso o presidente Dilma Rousseff, vai estar completamente sem legitimidade em se confirmando agora essa votação na Câmara. E Alexandre, a gente já estava vendo a economia falar que estava parada é até um elogio, né? Que a gente está recuando, né? Se Cada tivesse vez parado, mais. estaria bem. Então, como é que fica agora, então, nesse momento, a economia diante desse impasse do impeachment? Acho que mercados tendem a reagir de uma maneira muito positiva. A gente tem visto isso ao longo das últimas semanas. Então, na tentativa de antecipar um pouco boas notícias que hipoteticamente viriam de um governo Temer. Mas a verdade é a seguinte: primeiro, existe um interregno, esse ponto fechou, quer dizer, tem um interregno até o Senado admitir isso. Um governo Temer que conhece com a presidente afastada, mas ainda dependente de uma votação, o Senado também não é um governo que tem condições de sair basicamente fazendo tudo aquilo que é necessário. Né? Embora, eu acho que com o tamanho da derrota que a gente está vendo hoje no governo, acho que isso aí acaba carregando para o Senado. Quer dizer, acho que o cenário de Senado aceitar é mais provável que não. Mas, de qualquer forma, a gente tem aí um período em que vai ser muito complicado, inclusive, tomar as medidas que são necessárias. Acho que um eventual governo Temer começando, aproveitando essas semanas em que a gente vai viver nessa espécie de limbo em que, basicamente, não temos um governo e também não temos o outro, é mais ou menos avançar na construção do que pode ser o seu ministério, em particular alguns postos-chave. Desses postos-chave, o mais importante, sem dúvida, é quem vai ser o próximo ministro da Fazenda, né? E começar a tentar encaminhar alguma coisa. Agora, a magnitude da tarefa que vai caber ao próximo presidente, ao próximo ministro da Fazenda, é enorme. Quer dizer, existe um ajuste fiscal a ser feito, basicamente quase é sem precedentes na história do país, e o que foi feito no passado foi feito em condições políticas infinitamente melhores do que a gente vai viver nos próximos meses. Então, enfim, não é um cenário muito para ficar muito positivo. Embora o mercado reaja de uma maneira positiva, eu acho que está sendo exageradamente otimista em termos do que um governo Temer consegue entregar do ponto de vista de ajuste fiscal, de reformas do campo da produtividade, enfim, vai ser bastante complicado. Eu ia fazer uma das pautas aqui, estava sobre a ponte para o futuro. Mas antes disso, você já tocou no assunto ministro da Fazenda. Já saíram muitos nomes essa semana. Eu queria saber sua opinião, se algum desses nomes agradaria mais ou menos o mercado. E já emendando, qualquer nome no lugar do Barbosa já seria uma boa notícia para o mercado? Dado que o Nelson Barbosa é uma nulidade, né, eu acho que sim. Quer dizer, obviamente a gente não está falando de gente do calibre
não sei se a palavra correta é calibre, porque afinal de contas é uma arma. Luiz Gonzaga Beluso, por exemplo, aí seria um nome muito pior. Obviamente a chance disso acontecer é muito baixa. Mas assim, dos nomes que têm sido ventilados, acho que de maneira geral seriam todos bem aceitos pelo mercado financeiro, né? Então, um nome como Armínio Fraga, sem dúvida, seria um nome muito bem recebido. Um nome como Marcos Lisboa, também bastante bem recebido. Já o senador José Serra, menos, mas ainda se reconhece nele uma capacidade de fazer as coisas e uma certa reputação na área fiscal, que dado que é o maior problema que a gente tem, também talvez consiga até avançar um pouco. Mas, de maneira geral, os nomes que estão na mesa são nomes que tendem a ser bem recebidos. De novo, todos eles são muito bons, assim, alguns são amigos pessoais, então complicado falar. Mas o problema não é o ministro da Fazenda, quer dizer, obviamente é uma posição importante. O problema é assim, como um governo vai sair das atuais condições que ele tem e fazer um ajuste fiscal, dadas as limitações institucionais que existem no Brasil. Quer dizer, ele não vai carregar os 360, 370 votos para a sua maioria. Não é isso que a gente está falando aqui. Ele vai construir uma coalizão que vai ser, na melhor das hipóteses, parecida com a coalizão que hoje existe no governo Dilma, ou seja, com boa parte dos problemas que existe hoje. Mas acho que uma coisa, desculpa te cortar, acho que uma coisa importante para a gente prestar atenção é, a despeito de serem os mesmos partidos, teve um problema que assim, estava gritante para todos os cientistas políticos que acompanhavam como a coalizão estava sendo gerida, né? Que esse foi um dos grandes problemas do governo Dilma, foi a gestão dessa coalizão, não apenas a quantidade de deputados. Então, uma medida que a gente usa na ciência política para entender a proporcionalidade da importância relativa de cada partido para a coalizão e do espaço que ele tem no ministério, tá? no gabinete Dilma, né? Que a gente chama de taxa de coalescência. A taxa de coalescência do governo Dilma Rousseff, em alguns momentos, foi inferior, inclusive, ao do governo Collor. Então, é como se ela não tivesse lido o livro que, especialmente o FHC e depois até o ex-presidente Lula, escreveram sobre como gerir uma coalizão. Eu acho que uma coisa importante para o mercado ficar de olho é não apenas o tamanho da base, mas especialmente como ela vai ser gerida. Então, vai diminuir o número de ministérios. Tudo bem, você pode simplesmente fazer uma conta redistributiva, ver como as pastas vão ser realocadas e entender qual vai ser a importância relativa de cada partido dentro da coalizão. Se tiver muito descompassado, como esteve durante ao longo do governo Dilma, concentrado no partido da presidente e no PMDB, talvez a gente tenha novos problemas, porque aí cresce pressão fisiológica, porque se o partido não tem controle sobre política pública, aumenta a demanda dele por cargos e esse tipo de coisa. É importante esse governo novo saber remunerar os seus parceiros adequadamente. Bom, agora falando da Ponte para o Futuro, é um plano que já recebeu o aval de muitos economistas, até o mercado já vem aprovando um pouco isso. Eu assinaria embaixo do Ponte para o Futuro sem grandes problemas. Agora, a minha dúvida é, o Michel Temer vai ter um ambiente político para colocar tudo isso em prática e quanto que o mercado vai digerir isso? Eu acho que não. Acho que ele não consegue. O programa é relativamente ambicioso. Né? Então, é o seguinte, quase tudo envolve reforma constitucional. Não é tudo, mas praticamente tudo. Ou menos tudo que importa. Né? E aí está falando, quer dizer, conseguir uma maioria de 308. Vai precisar realmente trazer essa base muito de perto. Mas é complicado. Mas acho que presidentes que tiveram condições melhores não conseguiram fazer. Aqui eu estou pensando, assim, um governo Fernando Henrique enfrentou problemas também com algumas dessas coisas. Lidar com reforma da Previdência. Quer dizer, tudo muito bonito a gente falar aqui na hora. Quer dizer, eu sou economista, eu sou um tecnocrata. Não, vamos fazer reforma da Previdência. Vamos desvincular o orçamento. Tudo isso é muito bacana. Agora, aquela velha precisa combinar com os russos. E os russos estão empoderados, para usar uma palavra da moda. Eles acabaram de botar uma presidente para fora. Então, peraí, vamos sentar e conversar, porque não é assim que se faz. E tem outros desafios que não são menos importantes. Que a gente está vendo, por exemplo, a questão da renegociação das dívidas no... Foi uma bobagem extraordinária reabrir essa questão, mexer nesse vespeiro, agora judicializou inclusive, mas o fato é que vai ter também que lidar com esses governadores que estão quebrados, que veriam com ótimos olhos a possibilidade de não pagar a dívida, que isso daria um fôlego financeiro, palavra que o secretário de Finanças de Santa Catarina foi, nos dá autonomia financeira basicamente dá uma capacidade para gastar um pouquinho mais. Então, quer dizer, esses desafios ainda estão aí muito na mesa. Eu não consigo ficar
otimista. Eu acho que assim, nós estamos deixando para trás um governo extraordinariamente competente, seja do ponto de vista econômico, seja do ponto de vista político. Isso é bom. Então a gente tirou aquele bode da sala. A gente vai colocar o quê? Sem o bode é legal, mas a gente precisa colocar um pouco de coisa a mais. E aí eu não consigo ficar otimista. Entendi. Acho que pensando daqui para frente, né? Certamente toda essa agenda, até porque acho que é importante o vazamento do áudio do pré-discurso do Michel Temer ao longo dessa semana, mostrou para a gente o tipo de presidente que a gente vai ter pela frente. É um presidente que dificilmente vai tomar uma posição a despeito do plano do Brasil para frente. A despeito de haver esse plano, é um presidente que vai saber ou que vai necessitar e que tem por vocação isso, até o histórico parlamentar dele traz isso, de compor. Então, assim, ninguém chega à presidência do PMDB sem saber fazer esse tipo de composição. Então, obviamente, ele está ali numa seara em que a gente tem partidos que têm uma preferência por aumento de transferência de recursos da União para os entes federativos gigantesca, caso desses partidos que deixaram o governo no fim das contas, que não seguiram o PMDB logo de uma vez, mas que acabaram ainda esperando para ver se o governo ainda dava mais uma sinalização. E aí sim decidiram pelo desembarque do governo, que é o caso do PR, o caso do PP, né? São partidos que têm, por terem uma, não necessariamente uma vocação, mas uma preferência, né, por controle de recursos, que, em função da dependência eleitoral que eles têm disso, né? A vida desses partidos não depende da eleição nacional. Quem depende da eleição nacional é o PT, o PSDB. Esses partidos não dependem dessa competição, eles estão competindo em outro nível. E nesse nível de competição eles dependem muito de transferência de recursos do centro para a periferia do sistema político, né? E esses partidos que vão cobrar conta, certamente. Agora, eu tinha uma pergunta sobre mercados, agora que você falou que não está tão otimista. Mas antes eu quero saber de você, Vitor. Uma pergunta-chave que muita gente vem perguntar para a gente, de espectador mesmo, que chega até o InfoMoney, e vem criticar no sentido de o que o Temer tem, que a Dilma não tem, que vai ajudá-lo a trazer um ambiente político melhor para o Brasil. Ele não é do PT, basicamente é isso. Criou-se uma ojeriza e uma preferência pela saída do PT do poder, que é uma coisa inaudita no nosso sistema político, pelo menos a partir do momento que ele se consolidou, né? Especialmente de 94 para cá. Você tem essa cristalização dessa preferência pela saída da presidente dessa forma, é uma coisa realmente que a gente não tinha. E o simples fato dele não ser do PT vai dar uma capacidade para ele de dialogar com alguns atores. E não ser do PT e não ser a presidente Dilma Rousseff, que carrega ela carrega com ela esse histórico de... Ela chegou no governo expulsando os partidos pequenos, tratando mal todos os parceiros de coalizão, que eram o PR, o PP, até para dar uma sinalização de boa vontade com relação ao combate à corrupção. Ela, desde o começo, já começou tratando mal esses partidos. Então, assim, a fundação na qual as relações políticas se davam não era de modo algum sólida. Então, o simples fato de não haver, havendo uma base na qual um campo comum que se possa conversar, já é o principal ativo que o Michel Temer vai ter. Além de não ter o Aloysio Mercadante no Ministério. Isso daí isso dá uma vantagem extraordinária para qualquer um. É impressionante. Bom, Alexandre, eu já tinha até separado aqui a visão do seu xará, o Alexandre Povo, da Canepa Asset. Ele fez um relatório essa semana e falou algo muito parecido com o que você mostrou, né? Que ele falou que se o Temer assumir, ele pode chegar a criar um ministério de alto nível, se aproveitar dos 2/3 da base para propor reformas profundas e duradouras. Mas esse é o cenário bastante improvável do Alexandre Povo. Tanto é que ele falou que espera no curto prazo que a Bolsa chegue até os 59 mil pontos e o DI de curto prazo suba, precificando uma austeridade de um novo BC mais ortodoxo. Mas a partir de maio o mercado começa a corrigir por causa da grave situação econômica brasileira. É mais ou menos que a gente deve, dessa maneira que a gente vê o mercado, uma euforia e uma ressaca muito rápida? Eu não entendo tanto de mercado quanto o Povo. O Povo tem mais vivência do que eu, mas a impressão que eu tenho é essa. Eu acho que o mercado tem, de maneira geral, pago muito na frente o que se espera. Eu entendo isso, como eu falei. O fato de se livrar de um governo incompetente realmente ajuda muito. Agora, assim, daí para uma situação na qual a gente vai, de fato, começar a trabalhar os problemas que precisam ser trabalhados, eu acho que é um salto muito grande. A tarefa é gigantesca. Vamos tentar botar um pouco de número nessa história.
Quer dizer, hoje nós temos, estamos caminhando para o final desse ano para um déficit primário na casa de 1,5% do PIB. Uhum. Né? Com boa vontade, 1,5% do PIB. Pode ser pior, mas vamos trabalhar com esse número. A gente não precisa chegar no ano que vem, mas a gente precisa chegar ao longo de 2 ou 3 anos num superávit primário da ordem de 2% do PIB para estabilizar essa relação de dívida com condições muito, muito otimistas, melhores do que a gente tem hoje. Tá? Então, estou dando de barato que a gente tem que sair de menos 1,5 para mais 2. Pode ser pior do que isso. Está falando de fazer um ajuste fiscal da ordem de 3,5 do PIB. Nós não fizemos isso nunca. Uhum. O governo Fernando Henrique fez um ajuste grande, muito baseado em receita. Né? O primeiro governo Lula fez um segundo ajuste que foi menor do que o primeiro, mas também baseado em larga medida em receita. E a gente não tem mais isso. Quer dizer, mesmo uma CPMF, sozinha não tem condições. A gente precisaria de várias CPMFs para fazer isso. Existe uma visão ali, talvez eu possa comentar melhor, mas dentro da população, uma resistência maior a impostos. Natural, face do que aconteceu nos últimos anos. Então, esse caminho não vai ser fácil. Cortar gasto não é fácil. Reforma da Previdência não é fácil. Então, as pessoas vão olhar, quer dizer, tudo bem, vai ser uma equipe ótima. Né? Eu só não queria que trocassem o Banco Central. Uhum. Eu queria que o Tombini ficasse para assinar várias cartas explicando por que ele perdeu a meta. Uhum. Né? Eu tenho um prazer pessoal meu de ver isso acontecer. Então, por favor, mantenham, por favor, Alexandre Tombini lá, só para assinar as cartas. Ele não precisa nem participar do cupom, porque a gente já sabe que ele não sabe fazer isso. Então, mas para assinar as cartas seria importante. Mas é isso, não é só como equipe de ciência, ele vai ter que mostrar uma capacidade de trazer o mundo político para ele. Talvez ele tenha, talvez não. Eu acho que o mercado está pagando na frente sem saber. Eu acho que essa questão da evolução dessa política fiscal aí, spend and tax, né? Você gasta conforme você taxa, né? Eu acho que a gente tem pouco espaço para caminhar nisso daqui para frente, espaço político, né? Uhum. Então, realmente, o outro problema aqui, do ponto de vista de gestão das políticas públicas, ou melhor, do orçamento público, né, a gente tem pouquíssimo espaço para cortar gasto. Né? Acho que eu não sou certamente a pessoa mais autorizada para falar sobre as finanças públicas, mas assim, o que isso se traduz para o sistema político é que isso necessariamente enseja mudança de texto constitucional, mudança de ordenamento legal, que vai ser difícil. Você precisa criar um nível de consenso muito grande. Uhum. E para isso vai ser necessário que o presidente da República olhe para os fundamentos do sistema político brasileiro, olhe para a gestão da coalizão. Assim, isso, eu não sei como reforçar mais isso. O único problema que eu, nesse cenário, vai ser difícil você trazer num curto prazo uma agenda tão pesada para o legislativo. Especialmente nesse momento em que você tem tem vários níveis, várias dimensões de preferências por política pública condensadas nessa única dimensão, que é a dimensão de que não quero o PT, não quero a Dilma Rousseff. Né? Mas é muito curioso porque, ao mesmo tempo que você tem uma preferência pela saída da Dilma Rousseff, você também continua mantendo uma preferência por elevados gastos públicos, transferência de renda, políticas de redução da desigualdade. Então, assim, como canalizar esse apoio agora, que foi mobilizado para a saída da Dilma Rousseff, para essa agenda mais ortodoxa, isso realmente, assim, não vai se dar de um jeito fácil, não vai se dar direto. Talvez, assim, o que o mercado esteja fazendo é já antecipando consequências de longuíssimo prazo para um prazo que... Não é execuível. Um ponto importante. Assim, o que foi 2013? Quer dizer, as jornadas de 2013, acho que, de alguma forma, estão desaguando nisso que a gente está vendo hoje. Acho que tem muita coisa no meio do caminho, mas a origem de toda... Quando eu tenho ainda uma certa dificuldade, mas eu acredito que a interpretação mais razoável do que foi 2013 é a população quer mais serviço. Uhum. Não, se a gente não vai vender... Para o tecnocrata é fácil. Corta o gasto aqui. A população... A gente combinou com eles, a gente vai chegar para eles e falar, olha, seguinte, amigão, você estava pensando em se aposentar daqui a 4 anos? Não vai dar, não. Vai ser 10, 12 anos para você aposentar. A sábia, aquela vinculação que ia ter na saúde, isso não vai ter. As pessoas naturalmente não vão gostar disso. Em alguma medida, acho que o Congresso reflete isso.
tem uma crise de representatividade no Congresso brasileiro, tem distorções importantes, mas em alguma medida ele reflete o que a população pensa. Então, Aliás, acho que um dos motivos que leva as pessoas a não gostar do nosso Congresso é exatamente o fato dele ser incrivelmente competente para representar a preferência da sociedade. Que coisa, né? Assim, o nosso sistema político tem essa vantagem de ser muito aberto e de ser um sistema que, em que a população interfere demais. Ao contrário de outros sistemas políticos que, em função da necessidade ou da intenção de se formar a maioria, de um jeito mais fácil, acabam jogando voto fora, acabam criando regras que desperdiçam isso. Pensa assim em termos de distrital. Isso. É, não só o voto distrital. Tem regras simples que mesmo no voto proporcional, por exemplo, o método como você calcula a redistribuição das cadeiras, se vai para os partidos maiores ou não. Né? Então tem pequenas regras assim, que afetam muito a distribuição, que o nosso sistema político é dos mais abertos ao voto da população. Né? E talvez até por isso ele pague o preço dessa abertura. Né? Bom, agora eu queria falar um pouquinho de dólar. Que o dólar teve um cenário muito engraçado nesse ano, né? Porque no começo do ano era um consenso no mercado de que o dólar ia ficar ou em 4 ou acima de 4. Tanto que quando o dólar veio para 3,80, muita gente no mercado veio falar que era quase como o call mais óbvio que tinha, o Stuhlberger aumentou a posição na carteira, muitos analistas projetavam um dólar bem mais alto. Hoje o dólar está na faixa de 3,50 e sumiram esses otimistas com o mercado. Mas até em cima desse cenário, que tanto política como economia nos mostra que a gente pode estar vivendo um excesso de euforia, o dólar não está muito distante da sua realidade? Acho que está distante da minha realidade, da realidade que eu vejo como... Não é, de novo, não é a visão que perpassa o mercado, acho que de forma alguma. Pelo contrário, eu acho que segunda-feira assim, não vai aparecer vendedor de dólar. Vai ter que... comprador de dólar. Vai ter só gente vendendo dólar. E o Banco Central na outra ponta, aproveitando a chance para ver se consegue se livrar ali do swaps. Então, acho que nesse momento não tem como ficar na frente do caminhão. O caminhão está vindo. Agora, eu acho que eu acredito nesse cenário que eu descrevi. Então, que eu chamo da minha realidade, uma realidade em que cedo ou tarde vai cair a ficha que, olha, não é bem assim. Né? Aquela euforia, você vai ter que temperá-la um pouco. Então... Sim, não vou fazer, compre dólar agora porque vai estar baratão. Ele pode ficar um pouco mais barato, mesmo com o Banco Central ali aproveitando a chance para se desfazer dos swaps. Mas assim, se eu pensar num cenário mais longo, eu acho que é um cenário de dólar mais pressionado. Internacionalmente falando, em que pese toda essa... O Fed ainda está algo, né, reticente, mas acho que é um cenário no qual... prevalece o crescimento norte-americano, uma normalização de política monetária. E tem um cenário em que a China, quer dizer, o crescimento chinês não tem aquele cenário de despencar, mas a gente está vendo, quer dizer, já veio para baixo de 7, está se consolidando abaixo de 7. Então, não vai ser também um cenário em que preço de commodity vai bombar. Então, esse conjunto de forças lá fora aponta para um dólar algo mais caro. Acho que passado esse período de euforia com a transição política, as pessoas vão começar a olhar um pouco mais para isso. Mas qual que é o timing dessa história, eu não sei. Agora, eu sei que nas próximas semanas, assim, é sair da frente do caminhão, porque ele vai ser duro. Eu acho que faz esse ponto que você tocou do Federal Reserve também ajuda muito, né? Porque o mercado esperava pelo menos 4 altas esse ano, agora já caiu para 2, não sabe quando vai começar... Então, isso tudo acaba ajudando esse... Um cenário esse fluxo, de dólar, né? mas acho que eventualmente isso aí prevalece. Né? Bom, agora uma pergunta para vocês dois sobre um relatório que o Barclays soltou nessa semana. Fez um cenário até um pouco bem preocupante assim, com o Brasil, olhando para o cenário de turbulência, tanto na economia como na política, que ele espera que vai chegar até 2018, aí nas palavras do relatório do banco. Em 2018 a gente vai ter um legislativo menos fragmentado e aí com o fim do financiamento privado de campanha muitos partidos se fundirão para reduzir os custos, mas por outro lado regras mais rígidas de doação de campanha somadas à exaustão da população com a política podem levar ao surgimento de candidatos apolíticos, como tem sido o caso em outros países com eleição de celebridades e líderes de opinião, que não tem nenhuma ligação direta com a Lava Jato. Esse é um risco que poderia levar o país para a extrema direita ou extrema esquerda do espectro político. Na visão de vocês, qual a chance disso acontecer no Brasil? A gente está diante de um desafio enorme agora, enorme, que é como é que vai se comportar o nosso sistema partidário. A gente tem desde
desde 94, a eleição nacional coordenava as forças partidárias, né? A eleição para presidente em especial, né? Então você tinha uma eleição que era quase um distrital uninominal, aí um cara ganhava, então você tinha a polarização não era uma coisa assim, não vinha do nada, né? É inclusive uma necessidade das forças políticas para se coordenar nacionalmente e poder ser competitiva, né? Agora, talvez que a gente passe algo não igual, acho difícil seja igual, mas que relembre o que seja análogo ao que aconteceu na eleição para 89, em que você tem vários candidatos vendo, talvez, ou vários partidos, várias forças políticas vendo uma possibilidade de ganhar a eleição presidencial, e você vai ter uma descoordenação do nosso sistema partidário. Né? Uhum. Qual que é o problema? Eu, ao contrário do Barclays, não acredito tanto na redução da nossa fragmentação política, porque eu acho que ela vem de outros inputs, assim, que não só o financiamento. Até porque, diferente do que eu falei, o financiamento é um dos inputs que levam à fragmentação. Especialmente a regra, o impedimento que o STF fez, ou melhor, a regra, o rito que o STF definiu para que se fosse criado um novo partido no Brasil, né, ou de migração partidária, o deputado tem o cargo dele, tem o mandato dele. Né? Mas, assim, na verdade, o que o STF entendeu? O mandato é do partido, o deputado só pode migrar de partido se for para um partido novo ou se for uma situação muito escabrosa, assim, de perseguição política ou coisa do tipo, assim, ou que ele consiga justificar que ele está muito desalinhado com o partido. O que isso gerou? Gerou PSD, gerou uma série de partidos novos. O PMB foi o caso mais flagrante, o Partido da Mulher Brasileira, que quase não tinha mulheres em sua representação. Foi um partido que foi criado para aqueles políticos que não estavam satisfeitos com onde eles estavam e queriam se posicionar para a eleição agora de 2016, e que criaram uma bancada que chegou a 20 deputados quase, que hoje em dia tem um deputado só, porque logo depois passou uma medida, uma emenda constitucional que criou uma janela partidária. Então todos que estavam nesse partido saíram e foram para outros. Então, assim, o financiamento, por que eu falo do financiamento também? Porque um dos motivos que os partidos fazem isso para atrair novos deputados é para garantir a parcela que eles vão ter do fundo partidário, né, que é calculada com base na distribuição de assentos, né? Então, assim, essa questão do como é que o financiamento vai se interagir, esse financiamento de pessoa física, né, só. A impressão que eu tenho é que a gente vai ter uma eleição agora municipal de ajuste e logo depois os partidos já vão saber em 2018 como operar dentro dessa regra. Então eu acredito, assim, que agora 2016 vai ser o mais difícil para os partidos operarem, especialmente a eleição municipal. Depois eles vão superar isso. Eu não acredito na redução, fragmentação partidária por conta disso. Uhum. Mas a polarização, aí sim eu tenho que concordar com eles. Uhum. A gente está jogando, está forçando o perder. Esse processo, o impeachment é um problema de longo prazo para as nossas instituições, assim, porque ele traz incentivos para os atores dentro do nosso sistema político que são perversos no longo prazo, né? Que é não aceitação de resultado eleitoral, crença em golpe, você cria derrotados em vez de pessoas que estão dentro do sistema aceitando o resultado. Então ele é complicado. Por mais que ele talvez seja a solução necessária no curto prazo para você ter uma solução democrática, uma solução que as pessoas não morram para você trocar o poder, né? Você não precisa, para trocar a elite no poder, você não necessariamente, se Deus quiser, vai precisar alguém morrer, você não vai precisar matar ninguém. A gente tem um mecanismo do impeachment, é uma válvula de escape do nosso sistema político. Uhum. Mas ele está trazendo, sim, uma consequência negativa para o sistema político no longo prazo, e que é o que o mercado, uma hora ou outra, vai ter que se atentar aqui. Aquele cenário de estabilidade e previsibilidade que a gente tinha de 94 até agora não vai ser. Não dá para escapar o fato. A gente teve quatro presidentes eleitos desde a redemocratização, quatro eleitos diretamente. Sim. Desses quatro, dois não terminam o mandato. Isso aí é uma marca realmente nada invejável para a democracia brasileira. Enfim, como você lida com curto e longo prazo, realmente a curto prazo tem que fazer isso, né? Mas a longo prazo acho que fragiliza uma democracia que não é exatamente conhecida pela sua força. Agora, eu acho que é um cenário, assim, de longo prazo, acho que é um cenário complicado mesmo. Eu acho que o cenário em que as coisas dão certo no Brasil, que é um cenário remoto, é alguém que de fato consiga se eleger com base numa plataforma que vá para, pega a ponte para o futuro, o nome que você queira dar, e leve isso para a população e veja o que a população queira. Você vai ter que levar isso e vai ver se isso aí vai ser aprovado ou não. Uhum. Chances disso acontecer me parecem muito, muito baixas. Quer dizer, ninguém ousa, né, entrar numa campanha dizendo toda a verdade. Tá? Não precisa chegar aos paroxismos de mentira que a gente observou lá em 2014, mas acho que vai ser difícil.
Então, mas acho que a única chance é de alguém que se eleja com base nessa plataforma e aí tem as condições de aglutinar um congresso em torno disso, porque afinal de contas foi uma plataforma vencedora. Acho que a chance disso acontecer é baixa, que a gente vai ter de fato, acho que foi descrito, quer dizer, acho que a chance de ter uma coisa muito fragmentada, corre-se o risco inclusive do próprio PMDB fortalecido resolver ter candidato, o PSDB vai ter candidato, o PT vai ter candidato, a Marina vai sair candidata. Então, a gente vai ter, talvez, acho que a questão de reduzir a fragmentação, concordo integralmente. Acho que não vai ser por aí que a gente vai ver. A gente vai continuar a ver isso muito fragmentado. Ah, reforma política seria ótimo. Também acho, reforma política seria ótimo. Mas quem vai fazer a reforma política são aqueles que são diretamente interessados. Não vai vir, ainda bem, não vai vir ninguém de cima dizendo, ó, é aqui que assim que você joga um jogo. Os caras que estão jogando o jogo que vão definir. Agora, quais são os incentivos para eles adotarem regras que, de alguma forma, prejudiquem a forma como eles foram? Acho que é baixo. Uhum. Então, eu acho que a gente vai... Eu não consigo ficar otimista. Estou tentando lutar com isso. Talvez seja um problema dos últimos meses, mas eu acho que a solução dessa história toda, solução entre aspas, é que a gente vai ver com uma inflação muito mais alta. É isso. As contas é... A gente não consegue ajustar as contas, a inflação vai fazer serviço para a gente. Já fez no passado, vai fazer no futuro. Não estou falando de hiperinflação, não estou falando de a gente ter inflação de 3 dígitos nem nada. A gente pode perfeitamente, se não tratar esses problemas, ter que conviver com uma inflação de 2 dígitos por um período muito longo, até que alguém fale, não, escuta, precisamos pôr a casa em ordem. Mas isso pode ser 2018 ou pode esperar o bicentenário e ficar para 2022. Né? Então, bom, Schwartzman, eu queria saber a sua opinião, se você tivesse hoje no lugar do Tombini, qual seria a diretriz para a política monetária que você tentaria colocar em vigor nas próximas reuniões do Copom? Olha, vai parecer meio maluco isso, mas eu acho que eu apertaria a política monetária. A primeira coisa, se eu fosse o Tombini, eu faria uma dieta. Mas a parte disso, eu tenho uma certa crença, se eu colocar um cara bom lá, as peças vão cair no lugar. Se eu colocar o Armínio, se eu colocar o Loio, se eu colocar o Afonso Bevilacqua, que são pessoas super qualificadas, o Ilan, e vou cometer alguma injustiça aqui, porque tem um monte de gente qualificada. Se o cara é bom, ele vai lá, qualquer um é melhor que o Tombini. Tá? Então, presença de um cara melhor lá, ajuda as expectativas e tal. Tudo isso aí é verdade. Agora, ajuda as expectativas, porque se imagina que o cara é bom, ele vai fazer alguma coisa. Então, acho que não tem jeito. Quer dizer, a gente tem uma inflação, os últimos números foram melhores, etc. Né? Talvez o câmbio ajude um pouco. Mas a verdade é a seguinte, bem ou mal, ela está se encaminhando mais uma vez para ficar acima de 6,5. Né? Ano que vem, tudo bem, as expectativas caíram abaixo de 6, que é o novo limite, mas está em 5,95. Historicamente, as projeções de inflação do Focus subestimam a inflação verdadeira. A gente tem que passar a incorporar essa informação na nossa realidade. Então, é o seguinte, a gente está à beira de desmoralizar um instituto de mestre para inflação. Tem uma outra complicação nessa história. Se você não tiver ajuste fiscal, esquece. Pode colocar quem for lá, não vai resolver o problema, porque a gente está, de fato, à beira da dominância fiscal. Ou seja, à beira de uma situação na qual esse meu Banco Central não tem mais o que fazer, ele vai lá, muda para a poltrona do passageiro e o fiscal vai dirigir o que vai acontecer com a inflação. Então talvez não tenha muito mais o que fazer. Nesse momento acho que ainda tem uma batalha para ser, a gente ainda não está lá, tem uma batalha para ser travada, eu travaria essa batalha. Agora, não é o que vai acontecer. Né? Inclusive, a gente não sabe sequer se o Tombini vai permanecer, apesar dos meus apelos. Mantenham o Tombini, por favor. Deixa ele assinar todas as cartas. Bom, eu gostaria de agradecer a presença de vocês dois aqui, Vitor, Alexandre, muito obrigado. Bom, e agora vocês acompanham o final da votação, já deve estar chegando nos finalmente, a gente deve ter mais uns 30 minutos de votação. Tudo caminha para chegar nos 342 votos. E se de fato acontecer, acho que esse programa já foi muito... muito esclarecedor para os próximos passos do governo, né? Acho que vale a pena ficar bem de olho no que deve acontecer, tanto na política como na economia. Muito obrigado a todos, espero que vocês tenham gostado e até mais com o especial InfoMoney e Comissão do Impeachment.